A metade dos acidentes envolvendo bicicletas é causada pelos próprios ciclistas. E claro que a ausência de ciclovias em muitos lugares contribui para isso. Mas a falta de atenção ainda é o principal motivo dos acidentes. Imprudência mais desrespeito ao trânsito é igual a acidente. Este aconteceu na última sexta-feira na Avenida Champagnat, em Vila Velha. O ciclista avança o sinal fechado e é atropelado. Está no Código Brasileiro de Trânsito. Os ciclistas devem estar cientes de seus direitos e deveres no trânsito. Mas, infelizmente, na prática, isso acaba não acontecendo. O secretário de Trânsito de Vila Velha confirma que os ciclistas têm deixado a desejar quando o assunto é respeito às leis de trânsito. O ciclista, de forma geral, ele não respeita muito a legislação de trânsito, né? Então não utiliza o equipamento de segurança obrigatório, não utiliza ciclovia quando existe ciclovia. Então, de uma forma geral, o ciclista ele tem pouca informação, ele tem uma conscientização um pouco menor. Mas eles dizem que respeitam sim as normas. O senhor respeita? Respeito. Para evitar acidente, é muito importante isso aí. Eu acho que o pedestre, o ciclista, e todos têm que respeitar. Porém, os números dizem o contrário. Segundo dados da Unesco, 50% dos acidentes envolvendo ciclistas são provocados pelos próprios ciclistas. Na realidade, o que existe hoje é um total desconhecimento, né, de que a bicicleta é um modo de transporte, né, e ela tem regras de circulação. E essas regras de circulação, elas são desconhecidas pela maioria dos ciclistas e até mesmo por muitos motoristas. Então, acaba se colocando numa situação de risco. E com isso, as probabilidades de acontecer um acidente são muito grandes. Quem anda de bicicleta em Vila Velha conta com aproximadamente 30 quilômetros de ciclovia. Lugares destinados aos ciclistas e muita conscientização podem diminuir o número de cenas como esta. Vila Velha está construindo a primeira ciclorrede do estado do Espírito Santo, com 32 quilômetros, exatamente para melhorar a questão da condição de ciclista, para ele utilizar um espaço apropriado, seguro, mas também ele tem que fazer a sua parte, utilizar os equipamentos obrigatórios de segurança, ter a bicicleta em bom estado de conservação, para que ele não tenha nenhum tipo de transtorno. E às vezes a culpa sempre cai para o motorista, né? Terça-feira de sol...